Câmara de Vereadores é um órgão público e possui em sua estrutura diversos setores. Para administrar e coordenar esses diferentes departamentos, junto com a presidência da Casa, existe a Secretaria-Geral. É para esse setor que vão todos os processos administrativos da Casa. A Secretaria-Geral seria como se fosse o cérebro da Câmara Vereadora de Santa Maria, porque ele passa todos os trâmites que passam nos setores, diretorias e da Casa, acaba se tornando conhecimento da Secretaria-Geral, então que sempre dá o encaminhamento final quanto às medidas a serem tomadas, tanto administrativo quanto na parte legislativa também da Câmara. Sua estrutura é como se fosse um guarda-chuva que engloba todas as diretorias da Câmara de Vereadores e suas divisões. A Secretaria-Geral orienta e acompanha o trabalho de cada uma delas. Uma vez por semana reunir todas as diretorias, nós reunimos todos os diretores e realizamos um planejamento, avaliamos o que foi feito durante a semana que passou, vemos os pontos positivos e negativos e planejamos a próxima semana, dentro, é claro, de um planejamento que nós já temos previsto para o ano de 2019 e vamos seguindo nesse trâmite até o final desta gestão. Para que esse trabalho seja possível, o setor conta com 3 servidores: o secretário-geral, que gere todo o processo, o assessor superior da Secretaria-Geral, que assessora o secretário em suas atribuições, e um servidor efetivo, que auxilia no trabalho administrativo da Secretaria-Geral.